Ok, con lên đây. Cuidado com os pães aí, toca. Cuidado com esses pães aí. Eu também não sabia que eu tenho uma boca beleza. Caiu no Caiu todo o tempo. Eu assisti os vídeos o tempo todo. Tá assistindo? Eu assisti, eu tô cantando a música da viada, da paródia do, da jumenta. Até doida, né? Vai, vai mudar. Meu esposo comprou uma TV ontem. Aí ele disse: instala logo, minha filha, instala logo, porque agora eu vou assistir o Zé da Rosa bem grandão. É, agora eu também. Daí foi, ó. Cara, e o que tu tá fazendo por aqui? A gente veio aqui comendo aqui, aí você vai sair. Mandou vir aqui, né? Não, eu disse: ela pode, eu quero trabalhar com esse Zé da Rosa. Se meu marido sonhar que tu está aqui, né? Que tá doido, né? Diga pra ele que eu mandei um abraço pra ele. Rapaz, e ela conheceu logo, foi, não? Vai mandar com ele, vai conhecer antes, vai fazer a roça de mão. O meu celular é ruim, só se for passado. Era pra ele entrar disfarçado, era pra ele não ia comprar o pão, aí na hora que fosse pra ele comprar. Não tinha como não, que a gente tava assistindo hoje aí, se acabou de rir da música, que é uma banda espetacular do mesmo. Tá tudo lindo. Obrigado a você. Valeu, tchau. Bora. Passa embora, papai.